punk hoje. Ai, olha aí, ó. Ali, ó, de novo. Ó. Já tá correndo, cara. Aqui? Uhum. Vamos passar aí. Aí, ó. E aí, bro? Eita. Só uma passadinha rápida. E aí, mano? Beleza? Tranquilo? E agora? E aí? Tranquilo? Vamos ver vocês aí. E aí, tá de parabéns, hein, cara? Ó, o cara aí de novo. Segunda vez. E aí, irmão? Ei, vou dar ali que eu tô. Vai lá. Pode lá, crer? Lá. A gente se cruza na descida aí. Valeu. Falou? Estamos chegando. Tudo bem atrás, Amaro? Estamos quase. Tá lá em cima o lagarto. A gente acabou de passar o lagarto ali. Não sei certo se o lagarto é ali ou aqui. Mas pelo que diz no Strava, ali, essa morro ali em cima que a gente vai subir, diz Morro da Igrejinha. Pelo Google Maps, a gente olha em cima, né? Sei lá. Sei que a gente vai subir lá. Bem provável que a gente tenha pego o caminho errado. Eu acho que subia lá e a gente deu uma volta aqui. Não dá nada. Porque eu nunca vim até aqui. Sempre ia até ali na ponta só. Por isso que é bom usar o Strava. Porque qualquer coisa, se eu me perder aqui, ah, porra, não sei pra onde eu vou. É só olhar no celular e ver todo o caminho que eu fiz e voltar pelo mesmo caminho. Ah, saímos no lugar certo. Tem uma galera ali. Mas eu acho que eu precisava dar essa volta toda. Chegamos. Olha isso, galera. Que coisa mais linda. Sério. Que coisa mais linda. Nossa. Pra lá vai pro bradador. Fica do bradador. Aqui. Vai, vamos descendo no Cristo. Isso. Ai, que massa. Aí, ó. Já. Ai, que massa. Cara, eu nunca tinha subido aqui ainda. Olha que louco. Tem um pinhacão aqui, ó. Que deve dar, sei lá, eu não sou bom de cálculo, mas uns 30 metros, sei lá, de altura. Começamos a descida e queria falar de uma parada muito legal aí pra vocês, que é sobre escolher o caminho mais difícil. Ó, Mara, dá pra parar de bater aí. Mara, tem hora que ela fica botando a pata no tênis. Então, é o seguinte, escolha o caminho mais difícil. Como assim? Você lembra que quando você ia fazer uma prova na escola, alguém já falou pra vocês, já ouviu falar em algum lugar? Ah, começa pelas questões mais difíceis, daí depois você vai para mais fácil. E isso é muito bom. Essa parada é muito bom. Funciona aqui também, funciona na vida. Tudo, tu pegar o caminho mais difícil primeiro. Por quê? Um exemplo. Ó, a galera sempre reclama de correr na chuva. Né? Todo mundo reclama de sair pra correr na chuva. Pô, cara, essa semana não fui correr porque tava chovendo. Aí é complicado, sabe como é que é? Frio, chuva. Aí, tá, beleza, o cara não foi. Aí vem a semana de sol. Ah, cara, tava muito sol. Aí não fui correr também porque, pô, o cara fica com dor de cabeça no sol, capaz de ficar desidratado. E assim vai, assim tu vai inventando desculpa. E o teu cérebro se acostuma com essas desculpas. É sempre naquilo ali. Sempre inventando desculpa. Ah, não dá pra correr na chuva porque se molha, pega gripe, aquela história toda. É, fica com imunidade baixa. Não dá pra correr no sol porque cansa muito, o cara soa muito.
Aí tu não acaba nunca saindo pra correr. Acaba não saindo pra pedalar, não sai pra fazer nada. Não vai pra academia porque tá muito quente. Não vai pra academia porque tá muito frio. Então, galera, vocês têm que aprender a botar a mentalidade de vocês lá em cima. Vou fazer assim. Tá chovendo? Vai. Tá frio? Vai. Tá calor? Vai. Porque quando tiver um dia fácil, pô, hoje tem uma brisa fresquinha, tá perfeito pra correr, tu não vai pensar duas vezes, cara. Tu não vai pensar duas vezes. Ah, tá uma chuvinha, só uma garoinha, tu vai pensar, pô, aquele dia que tava chovendo pra caramba, meu, eu saí pra correr e agora por causa de uma garoinha dessa eu não vou sair. Ah, para, né, mano? Teu cérebro já vai identificar isso, cara. Vai identificar. E daí vai estar lá guardadinho nas tuas memórias isso aí. Entendeu? Então, usem sempre essa tática, que é uma tática muito boa. Sempre escolha o caminho mais difícil. Vai correr. Outro exemplo, vamos supor, tu vai correr, vai andar de bike. Não pega sempre o caminho mais lisinho, cara. Não pega o caminho mais facinho. Ah, ando só no asfalto, que eu não quero ficar com o guidão trepidando. Ah, eu corro só no asfalto lisinho, porque eu não quero ficar subindo e descendo calçada. Como que você vai correr uma prova de trail running, uma prova de corrida de rua, que seja, se você tiver que subir uma calçada, você não vai saber subir a calçada? Hã? Você tem que saber fazer o pior para chegar numa prova que seja fácil. Você tá preparado, entendeu? Tem que estar preparado para tudo. Então escolha sempre o caminho mais difícil. Começa aos poucos. Ah, vamos supor que o caminho... Eu não corro ainda, Breno. Só sei caminhar. Beleza? Caminha pela calçada. Caminha por onde é mais difícil caminhar. Vai sempre pelo caminho mais difícil. E a tua cabeça vai se acostumar com aquilo ali. Beleza? Essa é a dica de hoje pra vocês. Uma dica básica, mas que vai incrementar muito na vida de vocês. A volta aqui, galera, é o que tem de mais prazeroso. Quando tá voltando da Pedra do Lagarto. Muito gostoso. Até mais. E hoje não tá dando nem pra se sujar. Tênis lapinho. Pouca lama. O vento. Esse ventão aí que tá. Deu pra secar tudo. Sabe o que eu mais quero agora? É tomar um banho naquele rio, cara. Eu mal vejo agora. Chegar naquele rio e me jogar. Ficar ali uma meia hora deitado. Sério, cara, não dá quase nem pra acreditar que a gente vem correndo de lá. Foi mal aí. Como nosso corpo aguenta pancada, cara. Quando você vê alguma coisinha assim, ó, ajunta. Não custa nada pra gente. Tá descendo, descendo a subida. Ajunta, se cada um ajuntar, daqui a pouco tá limpinho. Deu boa, rapaziada. Deu pra roubar o Condo James aí. Lá do platô até a Pedra do Lagarto deu 51 minutos e 57. E o total, subida e descida, tudo, deu 4 horas e 20. A última vez que eu tinha feito isso aí, tinha dado 4 horas e 36 todo esse percurso. E hoje, na verdade, eu fui mais longe e consegui fazer mais rápido. É isso aí. Melhorando cada vez mais. Ah, então é isso aí, né, galera? Finalizar. Gostou do vídeo? Clique em gostei. Se inscreve no canal. Compartilhe o vídeo se puder. Com a galera aí que curte montanhismo, curte correr. Pra não perder nenhuma dessas nossas loucuras. E agora vamos tomar um banho de rio, né, mano? Clássico. Se você sobe aqui e não toma banho de rio, você é peba. Uma brincadeira. Ah, e a pergunta do dia, né? Esqueci de formular. Mas já vamos fazer já. Você já tomou banho de rio? Como aqui no Monte Crista? Ou não? Deixa aí nos comentários. Já foi corajoso de tomar banho aqui no rio? Ou tem medo de água gelada? Valeu, galera. Até a próxima. Ó.